Você gosta de tatuagem? Já pensou em fazer? Se sim, então você vai adorar o nosso personagem para os Fatos Curiosos de hoje. Eu sou Rafael de Araújo. Vem comigo. Quando se fala em tatuagens em Moçambique, logo pensamos no rapper moçambicano Ogasis. Ele que já foi considerado, ou é considerado, um dos rappers mais tatuados em Moçambique. Exatamente. Agora, pensando a nível internacional, temos Lil Wayne. Lil Wayne, ele que tem tatuagem para cada momento ou cada situação marcante da sua vida. E Wiz Khalifa também não fica atrás. Haja corpo para tanta tatuagem. Mas ok, o que eu trago para vocês todos hoje, o que eu trago para você, meu querido amigo do Fatos Curiosos, é um personagem um tanto quanto curioso. Exatamente. Guinness Rashi. Foi em 2009 que ele foi considerado o homem com mais bandeiras de países tatuadas em seu corpo. Não só, ele tem um vício peculiar: quebrar recordes. Exatamente, ele tem um vício de superar tudo que é recorde mundial já feito por alguém. Na altura, ele tinha 220 bandeiras tatuadas em seu corpo e a sua querida esposa o pediu para que parasse, já que ele havia entrado no Guinness Book. A esposa pediu: já podes parar, porque ninguém, absolutamente ninguém, vai conseguir superar essa marca de 220 bandeiras de países tatuadas em seu corpo. Foi difícil. A esposa teve que ameaçar abandoná-lo. Será que ele parou? Não parou, não. Porque até então, bom, até quando eu estudei um pouquinho esse personagem, ele já tinha 305 bandeiras de países tatuadas em seu corpo. Só para ver, ele contém, fora esse recorde de bandeiras, contém mais 22 títulos de recordes mundiais. Tão curioso? Ok, eu vou vos ajudar. Eu vou matar a vossa curiosidade. Vou citar um. Ele é recordista mundial em adotar alguém de 61 anos de idade. Exatamente. O nosso personagem, Guinness Rashi, é um idoso, não, é um senhor de 70 anos de idade que vive na Índia e ele foi capaz de adotar alguém de 61 anos de idade. E uma outra curiosidade nesse recorde de adotar alguém é que esse senhor de 61 anos de idade é o seu cunhado, depois desse de adotar alguém, é o de arrancar os seus próprios dentes para poder colocar 750 canudos na boca. Exatamente, aqueles canudos ali de tomar água de coco na praia da Costa do Sol, ele queria quebrar o recorde de colocar mais canudos em sua boca e chegou a 750 canudos em sua boca. Para tal, teve que arrancar todos os dentes. Mas não paramos por aí. Ele também conseguiu construir uma torre de 162 centímetros, sendo assim a maior torre construída com cubos de açúcar. Isso tudo só para quebrar recordes. E tem muitos outros 20 tais recordes que eu não vou citar aqui hoje, senão vamos levar toda a emissão do Gloom Channel só e só a citar os recordes do nosso grande homem Guinness Rashi, esse que é um senhor indiano de 70 anos. Eu fico a imaginar, quando chegar aos 100, quantos recordes ele já terá? Acredito que já devem estar a perguntar, será que nessas bandeiras ele tem uma moçambicana? Não sei. Não sei, não sei, não sei. Fica aí a curiosidade. Vão investigar, vão pesquisar e vão ao nosso Facebook do Gloom Channel, deixar lá o comentário. Eu descobri que ele tem a bandeira moçambicana tatuada em seu corpo. Em que parte do corpo? Porque ele também faz tatuagens na sua cabeça. Ah, mais uma curiosidade. Ele também gosta de fumar. Assim como o nosso personagem, Amon Haji. Ele que é o homem, não vou revelar. Vão pesquisar. Pesquisa na nossa página do Facebook, até no nosso YouTube do Gloom Channel, que temos lá alguns programas nossos, para que possam sempre refrescar a memória, sempre aquele que perdeu alguma edição vai assistir lá. Mas voltando ao nosso grande homem, ao nosso recordista mundial, Guinness Rashi. A quando da sua nascença, ele tinha o nome não Guinness Rashi, porque seria coincidência demais o maior recordista mundial ser chamado de Guinness, enquanto ele faz parte do Guinness Book, que é o livro de recordes mundiais. Mas sim, o seu nome de nascença era Har Prakash. Exatamente.
Ele não se chamava Guinness Rush, mas sim Har Prakash. Mas porque ele gosta tanto de quebrar recordes, gosta tanto de fazer parte do Guinness Book, mudou o seu nome e passou a ser chamado Guinness Rush. Última curiosidade para o nosso tema de hoje. Esse homem, para que ele não seja esquecido, porque ele tem medo de tantos feitos serem esquecidos assim que ele morrer, já providenciou isso e já doou o seu corpo para um museu, como forma de garantir a sua eternidade, pelo menos para gerações vindouras. Assim foi o nosso Fatos Curiosos de hoje e ele deixou uma pequena nota para todos nós. Não garante a ninguém que vai conseguir parar de fazer tatuagens de bandeiras de países. Passa a repetição de, porque hoje foi o grande dia dos recordes. Prometo voltar na próxima edição com mais um Fatos Curiosos, com mais um recorde bizarro, porque essa é a série dos recordes mais bizarros do mundo. Eu sou Rafael de Araújo e esse foi mais um Fatos Curiosos. Tonho!